Chico, boa noite. Boa noite, Neto. Boa noite. Neto. Goiá Goiás. Oi, Neto. Tio Chico, eu tenho um pensamento. Eu queria a sua opinião a respeito desse pensamento. É o seguinte, é, não quero falar de política, mas é porque não tem como pelo menos tocar no ponto. Eu Vai. sou super capitalista, sou super a favor de lucro e adoro livre concorrência. Eu também. Mas eu entendo como livre concorrência e amarra Honda, Honda Kawasaki. Eu acho muito estranho chamar de livre concorrência a concorrência entre concessionários Honda. Eu tenho a sensação de que isso é, é, é uma ilusão criada para poder enganar nós consumidores. Eu não sou muito a favor de, de, de intervenção estatal, mas eu vejo essa questão de preço sugerido em site e depois praticado diferente no concessionário como propaganda enganosa. É como se alguém soltasse um cartaz de um supermercado falando de um quilo de carne, por exemplo, a 30 reais, quando você chega lá é 45. Eu queria saber a sua opinião a esse respeito. Um abraço. Oh, um exemplo clássico é, é o seguinte, Neto. O Ministério Público ele não ativo, ele não acionou Honda, ele não acionou os concessionários Honda ou a Aço Honda, porque provavelmente não tem nenhum mangangão, né? Juiz ou algum mangangão. Ministério Público, a galera realmente grandona, que usa essas motos, tá? Não usam. Ou os caras simplesmente cagam. Mas percebam que teve gente e Ministério Público que acionou a Estelantes, a Jeep. Por quê? Porque tava dando pau no Commander, tava dando pau nesses carros da Jeep, que geralmente esses caras usam. Entendeu, Fi? Então quando a pedra entra no sapato e começa a a incomodar aí os caras aí o Ministério Público aciona a Estelantes tem que resolver esse pau aí no motor que tá queimando óleo que tá misturando do o que óleo do seu que do câmbio das bostas tudo acontecendo lá na Jeep Podem pesquisar aí vocês vão entender o que eu tô falando por que, que o Ministério Público não vai para cima da Açor Honda associação dos concessionários Honda porque eles não ligam Entendeu? e realmente está acontecendo algo estranho que eu não vou dizer aqui porque eu não quero tomar processo pela Ação Honda mas algo estranho, algo estranho e muito estranho está acontecendo porque o que que o Neto disse, que eu concordo o que, que ele disse? a livre concorrência, ela acontece, ela ocorre entre marcas distintas ou seja, Honda Yamaha, Honda Kawasaki, Honda Royal, Honda Harley, Honda Triumph Todas essas outras marcas contra a Honda e, e os concessionários das respectivas marcas contra as, as concessionárias Honda. Mas quando tem concorrência entre concessionários, não há livre mercado. Existe o que? Um acordo. E a Aso Honda, que é a Associação dos Concessionários Honda, ela tem uma, uma regrinha lá. Não pode invadir. A área do outro, se invadir, tem multa. Aí eles mentem dizendo pro consumidor: não, não pode, porque é lei. Que lei? Não tem lei. É a regra deles a regra da Associação dos Concessionários Honda. Não é lei federal. Não existe isso. Qualquer um quiser botar no pau, qualquer concessionário que não queira vender uma moto para você, você pode botar e você ganha. Vai levar um tempo, mas você ganha. Você vai ganhar um monte de coisa. Fala com o seu advogado ou com sua advogada, que você vai entender o que eu tô falando. E aí, isso não tem concorrência mesmo. Entre concessionários Honda, a própria Honda do Brasil, junto com a Aço Honda, eles fomentam. fomentam essa não concorrência. E aí o brasileiro, ele é povo dócil, ele aceita. ele aceita docemente. Não, é porque o vendedor me disse que é, é lei. Que lei? Pede para ele mostrar no Código de Defesa do Consumidor que lei é essa. Pede para ele mostrar em algum lugar que lei é essa, ele vai abrir lá o negócio da Asson Honda, Associação dos Concessionários Honda, dizendo que não pode infringir a não pode passar a área de atuação da outra concessionária. Isso é a lei Ferrari. Que é entre eles. A lei Ferrari rege entre eles lá, ó. Entre eles, a, a, a relação entre concessionária e montadora. E a assorrona entre concessionários. Isso não tem nada a ver com a gente. Não existe lei. Inclusive a própria lei Ferrari não diz que você não pode comprar em, outras, em outros estados. Que você não pode comprar em outra cidade. Gente, isso é tão louco. As pessoas acreditam nisso. É tão louco que eu vou fazer aqui uma, uma analogia. Vamos supor, é a mesma coisa, tá gente? pensem comigo <laughs> para vocês verem como as pessoas são tolas para não dizer outra coisa imagine comigo você mora na cidade A e aí você tem uma marca de farmácia que é uma rede de farmácias e aí você mora na cidade A e aquela farmácia na sua cidade A não tem a insulina que você precisa tomar porque se você não tomar você morre e aí você vai naquela farmácia A e você diz tá farmácia A eu quero a insulina não eu não tenho insulina Aí, tá, eu, então vou na cidade B, que aqui fica a 100km de distância e vou comprar. Aí a farmácia da cidade A, ela diz, não, você não pode comprar insulina lá na cidade B. Porque é invasão diária. Eles não vão lhe vender. Tá, mas como assim? Eu preciso comprar insulina? Eu, eu preciso comprar insulina? Não, mas não pode. Não pode porque é invasão diária. Tá, e quando é que vai chegar a insulina? Daqui a quatro meses, senhor. E vai chegar mais cara. O senhor vai ter que esperar. Mas eu não posso esperar. Dane-se. É mais ou menos isso. Quer fazer diferente? Tá bom. Insulina é, é risco de vida, né? Tá bom. Vamos para um leite da criança? Você acabou de ter um neném que ele não, não amamenta e tal. Você tem que comprar aquele, aquela fórmula. Aí você vai na farmácia. E a farmácia, você chega lá na farmácia, tá? todo pimpão. Olá, farmácia eu quero comprar a fórmula porque meu filho acabou de nascer e ele não, não, não amamenta tal. Tá? é fórmula olá senhor, tudo bom? nós não temos fórmula Aí, tá nada? não, não temos fórmula tá, então eu vou comprar na mesma rede na mesma, da mesma marca na numa cidade que está aqui a 100km de distância não senhor, não pode comprar porque a outra farmácia não irá vender a fórmula para o senhor Ué, por quê? porque não pode invasão de área senhor Tá, e quando é que vai chegar amanhã? Meu filho tá com fome, ele precisa comer, ele precisa tomar a fórmula. Tá acabando lá, eu preciso comprar. Não, senhor, só daqui a quatro meses e vai aumentar. É mais ou menos isso, galera. É igual! Não existe uma lei que impeça você de comprar o que você quer em qualquer lugar do território brasileiro. Não existe lei. Existe uma associação. De concessionárias que eles criaram a regra deles para que eles tenham as regras deles. Não é regra federal. Não é lei. É mais ou menos, não, é igual a isso que eu acabei de falar. E sodam-se. É isso. Se vocês não botarem isso na cabeça de vocês, vocês vão continuar sendo enganados. E eu fico louco, eu falo todo dia. E aí eu tô fazendo várias alegorias, né? Eu falo da farmácia, citei da insulina. Aí alguém vai dizer, ah, mas insulina, a pessoa morre. Tá bom, vamos falar da fórmula. Porque são coisas de necessidade básica. A fórmula para criança. Quer falar de um band-aid? É a mesma coisa. Tá, eu, então eu vou comprar na farmácia, daqui a 100 km de distância da minha cidade, que tem um band-aid. Não, não pode, senhor. Você não pode comprar o um band-aid lá na outra farmácia. Por quê? Porque não pode. Porque é invasão diária. Qualquer coisa, gente. Você pode pensar no um supermercado. Ah não, é porque é concessionário Honda. Qual a diferença? A gente tá falando de moto. Não é bem necessário. Qual é a utilidade necessária? É? Você vai morrer se você não comprar uma moto? É isso mesmo? É igual a você comprar uma caixa de leite, a comprar um, um Band-aid, uma fórmula. Hã? É só pensar. As pessoas parecem que não raciocinam. Eu acho que. Eu sei lá, cara. Eu acho que eu tomei a pílula vermelha. E a minha mente abriu. E eu, não, ó, os Red Pill P no C, eu não tô falando de vocês, não, tá? Vocês são bando, bando de incel bosta, tá? Vocês precisam acordar pra vida, viu?